So I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Sejam bem-vindos, galera, a mais um vídeo do canal, e hoje aqui de Farm Simulator 19, galera, e temos aqui no nosso sítio Três Irmãos. E bom, pessoal, temos aqui na loja, né, como vocês podem ver. Galera, temos aqui com o nosso TM7020 e com o nosso T5. Galera, tô aqui também com o nosso guincho da Baldan, né, e tô aqui, galera, com o carrossel. Comprei esse carrossãozinho aqui e tá carregado de semente, galera, olha só. Comprei 2 bags de semente e 2 bags de adubo, né? E comprei mais aqui um saco de semente aqui, ó, de 50 quilos, né? Pra vai que falte semente e adubo, né? Daí eu comprei mais um saquinho aqui de semente, né? E adubo, beleza? E galera, pra quem não conferiu o último vídeo, a gente passou calcário nas nossas lavouras aqui com o T5, beleza, galera? Então quem não conferiu, vou estar deixando um cardzinho aí em cima, beleza? Então, galera, antes de nós começar nossos trabalhos aqui na nossa fazenda, quero estar mandando um salve aí para os nossos inscritos, beleza? Então quero mandar um salve aí pro Isaac, pro Zach 777, pro Guilherme Fazbinder, galera, e pro Danilo Gonçalves, beleza? Então, galera, pra quem quer salve aí no próximo vídeo, deixa aí nos comentários, beleza? Então, galera, bora começar nossas atividades aqui na nossa fazenda. Eu vou colocar em modo siga-me esse T5 aqui pra gente ir mais rápido lá pra fazenda. Então, já tá carregado aqui, ó, de semente e coisa. E a gente vai levar aqui, então, o TM com o guincho, beleza? Galera, eu acho que eu falei certo, né? O nome do Zach, né? Zach777. Se eu não falei certo, galera, mas desculpa aí. Desculpa aí, Zach. Bora lá, então, galera. Galera, eu terminei de passar calcário nas nossas lavouras. Já estão todas calcareadas. Prontas aí pra tá recebendo o plantio, beleza? Vamos passar com cuidado nessa ponte aqui, né? Pois o carinha tem que vir devagar lá pra não voar aquele carroção dentro do rio. Nossa, galera, olha a lenha que o cara vem. Você é louco. Carinha, eu fiquei com medo, galera. Vai que o carinha passava meio ligeiro ali, se perdia na curva dentro do rio. Com o nosso carroção carregado, né? Bom, galera, a gente vai ter que chegar ali na fazenda, pegar o nosso trator da John Deere e ir lá na loja, né? Entregar a grade que nós tínhamos alugado pra nós tá comprando a nossa plantadeira, né? Pois falta a plantadeira aí pra nós ainda. É a única coisa que falta aqui pra nossa fazenda. E galera, estamos chegando aí a 1170 inscritos já, né? Quem diria? Cê é louco, galera. Muito obrigado mesmo aí. Vamos parar aqui, né? Abrir o portão. O cara tá... Eita. O cara tá vindo com o T5 lá, ó. Na verdade, é uma mulherzinha que tá dirigindo, né? Tá chegando aí na nossa fazenda já. Vem numa lenha, né? Vamos deixar na sombra esse extrator aqui. Ali, o T5 chegou já, então. Muito obrigado por ter trazido o nosso T5. Vou colocar ele aqui na sombra. Ok, galera. E agora vamos pegar também o nosso John Deere aqui. E vamos lá pra loja. Tá devolvendo essa grade aqui, ó. Beleza, galera? Pois ela é alugada, né? Bora lá, então, com o nosso John Deere 6190J. E, galera, eu... tava pensando, e eu não sei se eu pego uma plantadeira da Vence Tudo, é, agora eu não vou saber falar pra vocês a outra marca, mas é que uma é mais cara que a outra, né? Aí a gente economizar dinheiro seria bom nesse momento, né? Já que a gente tem bastante, não é que temos bastante dívida, né, galera? A gente não tem dívida com o banco, a gente tem aí 142 mil. Dá pra gente comprar uma plantadeira bem boa, mas não muito grande, né? Dá pra comprar uma plantadeira média aí. Vai demorar um pouquinho pra nós plantar, né? Eu tô com vontade de plantar aveia, galera, nessa lavoura aqui, onde tinha um milho.
Vamos ver, né? Talvez uma cevada, uma canola aí. A canola acho que não, galera, foi. Nós já tinha na outra lavoura. Então a única coisa que não foi plantada ainda é trigo, trigo, cevada e aveia. Aí eu tava querendo colocar essas três culturas nas nossas lavouras. Uma cultura em cada lavoura, né? Aí depois a gente podia ver, plantar alguma outra coisa, né? Pois tem várias culturas aí que a gente pode estar plantando aí nas nossas lavouras. E galera, eu também quero fazer aquela rotação lá que seria plantar o rabanete, né? Rabanete japonês. E depois passar o arado. E depois estar plantando, né? Eu quero estar fazendo algum dia aí para nós testar. Ver se vai render mesmo, né? É aqui atrás que devolve as grades aqui, né? Os implementos alugados. Então estamos chegando aqui já. Vamos ver se a gente consegue devolver, né? Desengatei aqui, vamos ver. Aqui vamos, temos que consertar, né? Antes de retornar. Aqui. Retornado, então. Muito obrigado aí por ter emprestado para nós, né? E agora vamos aqui na frente comprar nossa plantadeira. Aqui é o coisa do banco, né? Empréstimo. Então vamos entrar aqui, galera, e vamos ver a plantadeira que nós vamos pegar. Galera, eu tava com vontade de pegar essa plantadeira aqui, ó. Que seria uma Panther SM 15.000, né? Que seria da Vence Tudo. Mas ela planta, galera, só milho, girassol, soja, beterraba, acho que é o rabanete, não sei. Acho que é rabanete. E algodão. E já essa aqui, galera, que eu tava vendo, ó. Ela planta tudo, né? Ela planta trigo, cevada, aveia, canola, soja, rabanete, grama, milho, girassol. Que seria essa Fawn Cruiser. Acho que é assim que se fala, galera. Não sei. E é 5 metros. Então, acho que ela seria uma boa para nós. Mas seria pequena ao mesmo tempo, né? Pois o nosso John Deere aguenta puxar uma plantadeira aí maior, né? De boas. E daí teria essa aqui, galera. Olha, vou mostrar para vocês. Que seria 151 mil. 150 mil, na verdade. Aí a gente teria que pedir um empréstimo pro banco. O banco tá liberando para nós comprar essa plantadeira aqui, ó. Né? Aí seria um pouquinho mais caro para nós. E a gente teria que pegar um dinheirinho do banco. E daí eu acho que era essas plantadeiras, galera, que eu tenho. Não tenho tanta plantadeira assim. Quem quiser aí tá deixando plantadeira para mim baixar, alguma coisa assim. Avisa nós. E aí essas aqui, galera, não plantam todas as coisas, né? As culturas que a gente precisa. Teria essas massas aqui, ó. Quem sabe, né? Mas, galera, eu vou tá pegando, eu acho, essa aqui, por enquanto. Vamos pegar essa aqui por enquanto? Vamos comprar ela? Se vocês não gostaram, galera, dessa plantadeira, deixa nos comentários aí alguma outra plantadeira que eu possa comprar. Se vocês querem que eu compre a Semiato, lá que eu mostrei, a Vence Tudo, ou alguma outra plantadeira que vocês querem, deixa o nome da plantadeira, que eu tento procurar e ver se acho, beleza? Ela ficou até boa, galera, essa plantadeira aqui pro nosso John Deere. Mas acho que poderia ser uma plantadeira maior para ele, né? Mas quanto isso, vai essa mesmo. Bora lá pra fazenda, começar o plantio. A gente vai plantar, galera, agora de começo. Vamos plantar trigo ou aveia, será? Vamos ver, até nós chegar lá na nossa casa, nós decidimos. Mas tô com vontade de plantar uma aveia aí, né? Pra fazer uma cobertura aí na lavoura, né? Fazer uma rotação aí. Seria bom plantar uma aveia agora nesse milho, né? Eu acho que ficaria show plantar uma aveia aqui. Então vamos plantar aveia, galera. Vamos plantar uma aveia. Vamos com cuidado aqui, essa plantadeira aqui nessa ponte. Ó, vai enroscando os discos lá atrás, ó. Olha só. Chega aí pulando, galera. Tranquilo aqui. Eu acho que ela tá erguida, será? Não, ela tá erguida, galera. Só ela vai pulando a terra, assim. Ficou muito pequena, né, galera? Eu achei que ficou pequena. Com o nosso John Deere aqui. Mas que nada, né? Por enquanto é essa. Ou era pedir um pouco de dinheiro pro banco.
E a gente comprando essa plantadeira, não sobrou 100 mil, né, galera? É tipo, a gente pode investir outra coisa, esses 100 mil. Guardar, talvez, aí pra tá comprando outra coisa pra fazenda, quem sabe, né? Eu vou tá deixando aqui, galera, a plantadeira. Vamos abrir as tampas, né, lá já. Eu não sei se ela abre as tampas, eu acho que abre. Ela não abre, galera, a tampa, não. Vamos selecionar a aveia aqui já. Calma que eu passei. Vamos deixar a aveia selecionada pra gente não plantar outra coisa, né? Então vamos pegar o nosso TM aqui. Galera, eu vou estar deixando o carroção aqui mesmo. Vamos levar lá mais perto, vai ficar mais show, né? Vai ficar mais realista um pouco. Vamos tentar simular o máximo aqui a nossa série. Vamos deixar aqui o TM, então. Eu já podia ter deixado eles, esses tratores antes ali, né, na virada, para não estar fazendo tanta correria, né? Galera, eu deixei lá o nosso paramento de calcário, né, a nossa concha lá, né? Tudo certinho. Guardadinha, né? Já que a gente ocupou elas aí, esses implementos aí na hora do plantio, né? No plantio não dá pra passar calcário, essas coisas. Vamos deixar aqui o nosso trator. E agora vamos tirar com cuidado essa cinta aqui. Pois é meio perigoso tombar, né? Porque, pelo amor, vocês sabem como eu sou barbeiro. Então, tem que ficar ligado, galera. Tirar uma fotinha aqui. Show de bola, galera. Bora começar aqui, então. Pegar a nossa semente. Vamos abaixar o nosso guincho aqui. Eu acho que ficou meio apertadinho aqui o nosso lugar, né? Vamos erguer aqui. Com calma, para não enroscar em nada, né? Não acontecer de a gente dar um acidente aí na nossa lavourinha. Será que tem que tirar mais alguma grade? Calma aí, galera. Acho que tem alguma cinta presa aqui que fez desmontar. Aqui, ó. Tinha uma cinta presa. Vamos erguer aqui. Chegou a virar o nosso carroção. Olha só. Fizemos bagunça aqui já. Não foi fácil, galera, colocar esses bags em cima do carroção. Vocês não têm ideia o quanto demorou, galera. Tá, dá, vai 560 de semente. Eu vou colocar a nossa semente aqui de volta, né? E depois a gente vai colocar ali na sombra desse trator aqui, o T5. Pra não ficar no sol essa semente, né? É perigoso estragar. Aqui, galera, tranquilo. Vamos pegar o outro bag aqui de agora de adubo, né? Deixa eu estar um pouquinho mais pra trás aqui. Eita, nós, galera, olha. Olha, olha, olha. Vamos desengatar aqui. Tombou o trator. Meu Jesus. Tombou tudo aqui, galera. Credo. Olha essa safra já. Vamos ver se nós destomba ele aqui. Eita. Chegou a derrubar os dois bags de semente, galera. Que confusão. É difícil, galera, lidar com isso aqui. Eu não consigo. Muito bem. Também, né? Eu tinha que ter tirado as cintas primeiro, né? Pra depois engatar. Vamos abaixar isso aqui de volta. Ok. Vamos engatar aqui. Tranquilo agora. A gente quer simular, mas a gente estraga, né, galera, a simulação. Batemos ali, caiu tudo. Mas que nada, né, galera? Acontece. Não tem que parar pra tirar fotinha, né, galera? Não adianta. A gente tem que tirar a fotinha, né? Capa aí, senão a gente não faz nada, nada de capa. Vamos ver se vai tudo ou não foi tudo o nosso adubo. Eu vou estar deixando, galera, esse carro, esse trator aqui com esse pouquinho de adubo aqui embaixo da árvore, né? Vamos abaixar aqui. Vamos ajeitar aqui, né, para ficar mais reto isso aqui.
Mas não tão reta, né? Porque senão vai bugar lá o guincho. Aqui, vamos deixar aqui. Vamos pegar esses aqui com o nosso mod de força. Fazer o quê, né, galera? A gente deu um pequeno acidente na fazenda, caiu tudo. Vamos pegar e colocar aqui de volta, né? Mas galera, eu antes eu coloquei com o guincho, tá? Não vão achar que eu coloquei com mod de força, né? Pois a gente quer tentar simular ao máximo a nossa série. Vamos colocar as cintas aqui e vamos pegar o nosso T5 e vamos levar ele na sombra, ó. Esperemos que não tombe o nosso carroção, né? Agora ficou meio disparei, olha só, tá caindo tudo do lado. Esses carroçãozinhos que eles fazem, galera, é muito pequeno. Tem que ser um pouquinho mais largo, eu acho, né? Ali, galera. Bora pegar nosso John Deere aqui e vamos começar a plantar, né? Porque já enrolemos demais. Vamos abaixar um pouquinho mais pra frente, né? Vamos deixar aqui o nosso arremate, né? Vamos deixar o arremate aqui. Galera, eu vou ligar o mod de GPS aqui, né? Pois eu quero plantar reto isso aqui. Quero tentar plantar retinho. Aí, GPS configurado, bora plantar então. Galera, eu vou estar tentando plantar assim, tipo, para deixar o arremate, tá? Não vai ficar bem certo isso aqui. Quando ele apitar assim o GPS, a gente erga a plantadeira pra ver se simula um pouco mais a nossa série aqui. E daí como é plantio de algo que a gente vai estar colhendo, né? Tipo, na vida real aveia a gente planta qualquer jeito, né? Pois a gente pouco colhe, né? Mas é passado secante, né? Pra só uma cobertura do solo, no caso. Até o recebimento de um plantio, tipo, do soja, né? Vamos erguer aqui. Galera, tá, essa falhinha ficou pois o GPS não estava configurado naquela hora, né? Vamos abaixar aqui de volta. Tranquilo, galera. Vamos pegar aqui agora. Vamos plantar pro lado de baixo, né? Pois é um pedaço maior. A gente faz. Não fica virando tanta volta. Aí depois. Galera, eu vou plantar mais em off, beleza? Não vou fazer 5 vídeos plantando, né? Galera, vai ficar falha por causa da plantadeira aqui. Mas tava vendo, galera. Vamos ver quantos metros tem essa plantadeira aqui. Pois eu acho que tá configurado errado aqui o GPS nosso. A plantadeira tem 5 metros. O GPS tá configurado pra 6. Tá louco o GPS. Deixa eu ajeitar aqui, galera. Deixa só diminuir aqui. Calma aí, esse GPS é meio bugadaço. Aqui, galera, vamos plantar nessa faixa etária assim, de 4,99, né? Aí ela fica quase 1 centímetro aí, faltando para 5. E a gente planta mais reto, né? O mais reto possível aqui. Para simular melhor, né? Vamos ver aqui, vamos erguer a plantadeira aqui, né? Já. Vamos configurar o GPS. Abaixar a plantadeira. E agora vamos ver se a gente planta um pouco mais reto, né? Essa passada aqui vai ficar um pouco torta, galera, ainda, pois o GPS, tipo, não configurou tão certo assim, né? E eu não sei, acho que tá meio desregulado isso aqui, não. Tem que mandar os caras da John Deere vir aí regular esse GPS certo, né? Depois daquela falha, galera, eu vou recuperar, né? Calma aí que agora eu confundi aqui apertando o botão errado. Calma aí. Abaixar a plantadeira era bom, né? Abaixar a plantadeira assim de vez em quando para plantar seria muito bom.
ligar a plantadeira. Ligar. A plantadeira baixada, arrastando os discos ali meia hora e eu não vendo que a plantadeira tava desligada. Esse é o tal do mula, né, galera? Tem que ser. Vamos aumentar essa rota aqui, pois, tá? Vamos colocar aqui uns 4, uns 5 e 9 por aí. Ver se ela planta mais certinho, né? Pegando todas as linhas dela agora. Ali, para não passar tipo em cima uma linha da outra. Senão vai ficar tudo coisado o nosso plantio aqui. Eu já não tô gostando disso. Ah, aqui, galera, ficou bem atrapalhado esse começo de plantio nosso aqui. Cê é louco. Que nada, galera. Conforme vai passando o tempo, a gente se ajeita e fica show de bola o nosso plantio aqui. E galera, quero pedir para vocês também curtirem lá a página da Piazada do Farm, né? Piazada lá tá sempre fazendo mod para nós. O link vai estar na descrição, galera. Vai lá, curta a página deles, que vai ajudar bastante eles também. Beleza, galera? Quem gostou do vídeo, galera, deixa o like. Desculpa atrapalhada ali, tombou o nosso trator. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado, né? Se gostou aí, vai deixando o like, se inscreve no canal. E é nóis, galera. Vou plantar em off quase todas as nossas lavouras. Quando tiver acabando aí de plantar quase todas as lavouras, eu gravo mais um episódio aqui da nossa série pra vocês. Beleza, galera? Então, valeu, falou, até a próxima!